E aí, rapaziada do canal, iniciando mais um vídeo para vocês. Galera, esse vídeo é um vídeo que serve de alerta para todos os preparadores, mecânicos e também, principalmente, os curiosos, velho. Rapaziada, chegou aqui para mim um cabeçote de Titan 160. Ele veio para fazer a rosca da vela. Mas ao olhar o cabeçote, eu vi que o cabeçote ele foi lixado. A face foi lixada. Vocês têm que tomar muito cuidado quando for lixar a face de cabeçote e face de cilindro. Quando eu peguei esse cabeçote, eu já vi, imediatamente eu já vi que ele tem um problema de face irregular. Se vocês perceberem, aqui ó, não foi muito lixado, aqui não foi lixado nada. E já falei para o cliente que o cabeçote está com problema. Eu vou fazer essa plaina aqui gratuitamente, só pela consideração que eu tenho ao cliente, que não é minha função aqui, era fazer só a rosca da vela. Mas para mostrar para vocês, e que para que o meu cliente tenha um serviço de qualidade para o cliente dele, eu vou fazer essa plaina. Mas primeiro eu vou pintar aqui para ver se mostra, se eu consigo mostrar para vocês o real problema que esse cabeçote está apresentando. Vou dar uma que já dá para mostrar para vocês. Então vamos lá, vou iniciar o corte aqui. Ó, rapaziada, pessoal aí tem a mania de colar uma lixa d'água, uma lixa de ferro em cima de um vidro, de um mármore, e ficar esfregando em cima, o cabeçote em cima dessa lixa. Rapaziada, tem que ter muito cuidado com essas coisas. Vou mostrar aqui se realmente tem empeno ou não. A ferramenta está tirando só a casquinha. Não tocou, certo? Realmente não tocou. Vou baixar mais um pouco o cabeçote. Baixar só um pouquinho. Então vamos lá. E isso tira de alerta aí para muita gente, para parar com essa mania de querer planear cabeçote com lixo. Vou mostrar aqui o tamanho do defeito. Eu estou fazendo isso sem o cliente saber. Eu fiz a rosca da vela e decidi fazer a plana sem ele saber. Mas já tinha mostrado o defeito a ele já. Olha, rapaziada, para vocês terem ideia, o tamanho do problema. Olha aí, tudo isso aqui, ó, essa parte, aqui não tocou nada. Galera, tome cuidado com o que vocês andam fazendo. Vou baixar mais um pouquinho. Velho, aí você esquenta a cabeça com vazamento, vazando compressão. Olha só, toda essa parte aqui, aqui ia derramar o óleo todinho por aqui. Eu vou dar uma pausa aqui e vou mostrar o cliente. Vou finalizar agora. Vou dar uma pausa e vou mostrar o cliente aqui. Então, rapaziada, vamos continuar aqui a plana. Aqui a gente já tirou 2 décimos, 0, 10, 20, 2 décimos.
deixar mais um décimo, 5 centésimos. Mais 5. Acredito que agora vai dar certo. Então, no caso, vai ser 3 décimos. É muita coisa. Se fosse uma junta de fibra, dava certo. Mas como é de aço, não dá certo não. Tem que ter muito cuidado com isso. Isso dá um B.O. do tamanho de mundo. Uma CG, que a junta é de fibra, ela dá certo. Agora a junta de aço não dá certo não. 3 centésimos ainda ficou. Ainda ficou as pontas aqui, ainda ficou um pouco baixo. Três centésimos é praticamente uma junta. Aqui ficou um restinho ainda. Aqui também. E aqui também já ficou um pouquinho. Vou achar mais 5 centésimos. Rapaziada, aí tá aí, ó. Foram. Deixa eu focar. 3 décimos e meio. É muita coisa. A junta não ia vedar, ia dar problema. Isso aí pra servir de alerta aí pra vocês que tem o costume aí de fazer plana com lixa. Não tô querendo defamar ninguém, a verdade é essa. Tô querendo só orientar, que chega muito isso aqui, principalmente cabeçote de carro, chega muito. Então é isso, rapaziada, isso aí fica um alerta aí para vocês tomarem muito cuidado com esse tipo de coisa, porque isso aí pode ocasionar um problema grave e o cliente pode sair te defamando por causa de uma coisa mal feita. Leva para a retífica de sua confiança. Não precisa trazer para mim, mas leva pelo menos para uma retífica. Que a retífica vai fazer o serviço com qualidade para vocês. Então é isso aí, rapaziada. Vamos dar início agora a uma retífica de um motor Fire, do Fiat Uno Fire. Vamos iniciar aqui, chegou as peças agora.
peça KS. Vou iniciar aqui mais um motor, retificar o bloco, chegou os pistão, bronzina, vamos retificar o virabrequim. E é isso aí, vamos. Valeu, rapaziada, fico alerta, voltando a falar, a minha intenção não é defamar mecânico e também nenhuma oficina, a minha intenção é orientar. Se não trouxer para mim, eu continuo orientando do mesmo jeito. Valeu, rapaziada, tamo junto. Um abraço, chegou, hein? Ah, não esquece, rapaziada, vai no Instagram da Gescap, tem vários stories lá sobre a Riva 600. E amanhã vai sair o quarto vídeo da Riva 600 do Dinamômetro. Valeu, galera!